A úlcera duodenal é uma pequena ferida que surge no duodeno, que é a primeira parte do intestino, que liga diretamente no estômago. Geralmente, a úlcera se desenvolve em pessoas que foram infectadas com a bactéria H. pylori, que retira a proteção da mucosa do estômago e causa inflamação da parede do duodeno. Os sintomas mais comuns deste tipo de úlcera geralmente incluem dor constante no estômago, enjoo e vontade de vomitar frequente, que pioram após as refeições, ou quando se fica muito tempo sem comer. A úlcera no duodeno pode também ser conhecida como uma úlcera peptica, que serve para descrever qualquer tipo de úlcera que surja no estômago ou no duodeno. Pessoas que têm úlceras tanto no estômago como no duodeno geralmente têm o diagnóstico de doença de úlcera peptica. Principais sintomas geralmente, a úlcera duodenal causa sintomas como dor constante no estômago, principalmente em forma de queimação, queimação na garganta, sensação de estômago cheio ou inchado, dificuldade para digerir comidas como gordura, enjoos e vontade constante de vomitar, perda de peso. Estes sintomas podem piorar após refeições muito pesadas, devido ao aumento de ácido no estômago, mas também podem ser agravados quando se fica muito tempo sem comer, pois não existem alimentos no estômago para proteger as paredes contra a ação do ácido gástrico. Além dos sintomas apresentados, quando a úlcera está muito desenvolvida, podem ainda surgir outros sinais mais graves como dor muito intensa que não melhora, vômitos com sangue ou fezes muito escuras, e com cheiro fétido. Isso geralmente indica que a úlcera está sangrando, e que, se o tratamento não for feito rapidamente, poderá surgir uma perfuração. Veja outros sintomas que podem indicar uma hemorragia digestiva, como confirmar o DIAGNO acento agudo. Se TICO, a melhor forma de confirmar a presença de uma úlcera duodenal é consultar um gastroenterologista. O médico geralmente avalia os sintomas apresentados e o histórico do paciente. No entanto, é comum necessitar de exames de diagnóstico, como a endoscopia digestiva, para confirmar a presença da úlcera e investigar se existe mais algum tipo de úlcera no estômago. Além disso, a endoscopia também permite fazer uma biópsia, na qual um pedaço de tecido é retirado da úlcera e enviado para laboratório, para tentar identificar se existe alguma bactéria que esteja causando uma infecção. Veja como é feita a endoscopia e como se preparar para o exame. O que causa a úlcera duodenal? O surgimento da úlcera duodenal acontece devido à ação do ácido gástrico sobre a parede do estômago e do intestino. Embora na maioria das pessoas essa parede possua uma proteção natural de muco, quando existe uma infecção por H.
Filori, por exemplo, esse muco está reduzido. É, por isso, o ácido atua diretamente sobre as paredes do intestino e do estômago, ferindo-as. Embora a infecção por H. pylori seja a causa mais comum, a proteção natural do estômago também pode estar diminuída em pessoas que tomam frequentemente anti-inflamatórios, como o ibuprofeno e aspirina, assim como em pessoas que fumam, bebem bebidas alcoólicas muito frequentemente, ou sofrem com estresse constante. Como é feito o TRATAMNTO? O tratamento normalmente é iniciado com o uso de um remédio antiácido ou um protetor da mucosa gástrica, como o omeprazol, por exemplo. Estes remédios devem ser ingeridos em jejum e ajudam a proteger a parede do estômago e do intestino, permitindo que a úlcera duodenal cicatrize. Porém, caso se identifique, após a biópsia, que existe uma infecção por H. pylori, o médico irá também prescrever dois tipos de antibióticos, que devem ser tomados de acordo com as orientações, para garantir que a bactéria é eliminada. Já se o uso de algum medicamento estiver na origem da úlcera, é recomendado para o uso desse medicamento. Além disso, é ainda aconselhado fazer uma dieta mais adaptada para diminuir a inflamação do estômago e aliviar os sintomas. Algumas orientações gerais incluem evitar produtos industrializados, reduzir na quantidade de gorduras e não ingerir refrigerantes, por exemplo. Veja tudo o que pode comer e o que não deve comer.